Mais uma aventura do casal Lindgren começando. Agora vamos pegar o voo da Etiópia para Addis Abeba e depois Bangkok. Vamos fazer a escala agora, pegar outro voo, né, Linda? Vamos. Vamos dar um rolê? Roupa etíope para Laurinha. Chegamos em Bangkok, depois de um rápido banho, vamos lá, vamos ficar esperto aqui para não ser atropelado, né? Mas chegamos, estamos aqui, agora vamos situar aqui, dar um rolê pela Khao Son Road e ver qual é que é. Gente, e aí, mais um dia começando. Agora a gente começa com um Red Bull, olha só. E agora aqui estamos a caminho do Grand Palace. Nossa, olha que lindo. Vamos entrar.